Seu castigo nos traz paz, suas chagas a cura, por suas pisaduras fomos sarados, e porque ele levou sobre si as nossas dores. E ele levou sobre si as nossas transgressões. E nós olhávamos para ele e pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti. Derramou sua alma na morte. Fez pelo pecado, não, fez oferta pelo pecado e se alegrou, porque ele nos viu. Somos frutos do seu penoso trabalho, somos sua paixão, sua satisfação. Ele levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si as nossas transgressões. E nós olhávamos para ele e pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti.